Olá, seja bem-vindo ao canal, meu nome é Alexandre Neves e neste vídeo vamos fazer a resolução de um exercício sobre tensão normal em estruturas. Sabendo que a porção central do elo BD tem uma área de seção transversal uniforme de 800 mm², quer saber qual o valor da carga P para tensão normal nessa porção BD ser igual a 50 MPa. Então, na realidade, ele quer descobrir aqui qual vai ser o valor desta força a partir do valor da tensão que está atuando ao longo desta linha. Então, primeira coisa que nós vamos fazer é descobrir qual é a força que nós temos aqui. Como ele já deu a tensão e nós temos a seção transversal, nós vamos calcular a tensão atuante aí em BD. Tensão BD vai ser a força atuante em BD dividido pela área de BD. Tensão já foi dada, 50 MPa. FBD é o que nós queremos descobrir, dividido pela área de 800 mm². Aí vem a pergunta: isso aqui está em MPa. Não teria que transformar? Não. Toda vez que a gente tem MPa, ele vai ser sempre igual a Newton por mm². Então, essa condição você pode trabalhar sem precisar fazer nenhuma conversão de unidades. Então, aqui, FBD vai ser igual a 50 vezes 800, que vai resultar em 40.000 newtons. Essa força de 40.000 newtons está atuando ao longo desta linha aqui, ó, ao longo da barra. Então, observa que nós temos aqui um triângulo e esse triângulo ele tem 0,56 aqui embaixo e tem um comprimento de 1,92. Então, nós podemos ou calcular os ângulos ou trabalhar com a hipotenusa. Então, encontrar qual é o comprimento de BD, que seria a hipotenusa. Então, BD vai ser a raiz quadrada de 0,56 ao quadrado mais 1,92 ao quadrado. BD vai ser igual a 2 metros. Agora, posso projetar esta força na vertical e posso projetar essa força na horizontal. Então, se nós trabalharmos com este ângulo, essa componente cosseno, essa componente seno, então nós temos aqui FBD cosseno de alfa e FBD seno de alfa. O alfa está aqui em cima, então nós temos lá seno de alfa, vai ser 0,56 sobre 2, e o cosseno de alfa vai ser 1,92 sobre 2. Vou fazer soma de momentos em relação ao ponto C, porque essa força está atuando nesse ponto, eu preciso encontrar qual é o valor da carga P. Então, soma dos momentos em relação ao ponto C vai ser igual a zero. Vou adotar sentido horário positivo. Convenção: FBD vezes cosseno de alfa vezes a distância, que é de 1,4. Gira no sentido anti-horário, negativo. FBD vezes o seno de alfa vezes 1,4 também, girando no sentido anti-horário, negativo. P em relação a C vai girar no sentido horário. Como nós temos aqui que esse raio vale 1,4, essa distância aqui nós podemos calcular. É um triângulo onde a hipotenusa vale 1,4. E aqui nós temos o ângulo de 30 graus. Então, como essa componente aqui
é cateto oposto, vai ser seno. 1.4 vezes seno de 30 vai dar 0,7 metros. Então, esse P vai girar no sentido horário com uma distância de 0,7 mais 1,4. Tudo isso igual a zero. Então, depois de substituir menos 40.000 vezes 1.92 sobre 2, que seria o cosseno de alfa, vezes 1.4. Menos 40.000 vezes o seno de alfa, que vai ser 0,56 dividido por 2, vezes 1.4, mais P vezes 2.1. Isso aí vai resultar numa força P igual a 33.100 newtons aproximadamente. Resolvido um exercício de tensão normal nas estruturas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de fazer sua inscrição no canal. E até o próximo vídeo.